Então, meu nome é Agatha, eu tenho 29 anos, eu sou albina, faço curso de serviço social, tenho uma filha que tem 4 anos de idade, chama Alice, e ela não é albina. O albinismo é uma característica genética que acontece pela falta de produção de melanina, o que causa uma ausência de pigmentação dos olhos, pele e pelos. A melanina também serve de filtro para os raios solares, e como os albinos têm uma deficiência de sua produção, o sol age diretamente na pele, podendo provocar exposições prolongadas, queimaduras, envelhecimento precoce, machucados e até o câncer. Eu acho assim que a maior dificuldade do albino assim, atualmente é a questão da visão. A visão do albino é muito baixa. Um albino ele chega a enxergar assim, 20 a 30% com correção visual do que uma pessoa enxergaria sem essa correção. Então, às vezes, para pegar um ônibus é difícil, você não consegue ler. Se para reconhecer a fisionomia de uma pessoa de longe, você não reconhece. Para o indivíduo ter essa doença, ele necessita herdar um gene mutado do pai e da mãe, o que caracteriza uma doença autossômica recessiva. Então, é uma doença genética. Se é uma doença genética, é uma doença complicada de tratar. O tratamento é muito insatisfatório. Na verdade, não existe. A gente tem que proteger esse paciente contra os raios ultravioletas, contra o UVA e o UVB. Usar um bom filtro solar a partir de 30, UVA e UVB, usar roupas de manga comprida, chapéu de aba larga, evitar a exposição solar de entre 10 e 16 horas, né? Fazer o uso de óculos escuros, né? Porque é uma doença que afeta os olhos, né? Procurar estar sempre em contato com o oftalmologista e o dermatologista. No Brasil, os órgãos de saúde pública não dedicam aos albinos nenhum programa específico de formação ou tratamento médico. E além dos problemas ligados à saúde, os albinos precisam lidar também com preconceito. Minha infância foi normal, assim, né? Cresci junto com os meus irmãos, eu brincava, fazia, né, as artes normais de criança, mas sempre teve aquele cuidado, né, não poder ficar muito exposta ao sol, o protetor solar passando toda hora, cuidado de mãe mesmo, né. Aí veio a parte do colégio, quando você começa a ser introduzido no colégio, que é aquela parte, assim, que sofre um certo tipo de preconceito. Quando você é criança, você encara o preconceito, assim, ou você leva na brincadeira, ou então você quer revidar, então se ela te chamou de, né, de branquela, você vai chamar, seu gordo, né, aquela coisa de criança mesmo. Quando você vai crescendo, eu, particularmente, eu sempre tentei ignorar, entendeu? Então, às vezes, se eu passava na rua, alguém gritava alguma pejoração, então, eu, às vezes, ignorava, ou então eu olhava, assim, com cara feia, mas isso, assim, até a parte da adolescência. Depois, sinceramente, eu nem vejo mais, né? O albinismo também pode se desenvolver em animais e plantas, e a taxa de sobrevivência deles na natureza é muito baixa. Animais em cativeiro e domésticos têm expectativa de vida maior, mas ainda requer cuidados, como é o caso da Madonna, a mestiça de Labrador, consegue ter uma vida normal, mas sofre com algumas limitações características do albinismo. Quando chegou aqui, a gente observou que era uma cachorra albina.
E aí a gente foi identificando, foi gostando muito por ser um animal muito alegre e também ser um pouco mestiço com labrador. É um cachorro muito dócil, muito manso, muito tranquilo. Ela tem dificuldade com claridade, não pode tomar sol e tem deficiências também, no caso ela é surda. E alguns aspectos de percepção são bastante falhos. Então é interessante a gente observar que essa deficiência está em todos os meios mesmo, com todos os animais. Raíssa, Ágata e Madonna. Exemplo de que o albinismo não é sinônimo de fragilidade. Você vai driblando. Eu consegui, sim, consegui terminar uma faculdade, consegui fazer um estágio legal, agora vou entrar no mercado de trabalho, pretendo conseguir um emprego legal.